chegando aí com mais um vídeo pro canal, pessoal. Saída 342 de Itararé e retorno. Estamos no Estadão de São Paulo. Isso aqui é só um pedacinho, pessoal, de pista dupla, tá? Logo, logo a gente já pega novamente aí a pista simples. É só um tiquinho aqui, ó. Hoje é dia... 200 metros, pegue a rodovia Francisco Alves Negrão. Hoje é dia 5 de outubro de 2024, 20 horas 6 minutos, noite de sábado. 17 graus a temperatura, estamos no Estadão de São Paulo. Continue na rodovia Francisco Alves Negrão por 3 quilômetros. Estamos no Estadão de São Paulo, rodovia Francisco Alves Negrão, KM-342. Estamos na SP-258. Município de Itararé, pessoal, estamos passando a noite aqui no município de Itararé. SP-258, rodovia Francisco Alves Negrão, leste, pista leste. Itararé tá à nossa direita aqui, pessoal. Itapeva 58, Capão Bonito 116, São Paulo 340 quilômetros. Itapeva, River Sul, Itaporanga, saída 500 metros.
rodoviária estadual a 500 metros. Capão Bonito e Itapetininga, siga em frente. SP-258, rodovia Francisco Alves Negrão. Itapeva 50, Taquarivaí 70, Capão Bonito 111 km. Automóvel 930 por eixo, motocicleta aqui não paga. Aí sim, aí eu dou valor, moto não paga aqui, ó. Pessoal, estamos passando aqui por Itapeva. Itapeva está aqui do lado esquerdo do vídeo.
Nova, Nova Campina, Coronel Macedo, saída para as direita. Itaberá, Taquarituba e Avaré, também saída para as direita. Horas 56 minutos, pessoal. Itapeva. Aí 24 km, Buri 51, Capão Bonito 64 km. Do lado aí.
rota 100. Tapetininga, São Paulo, siga adiante. Taquarivaí e retorno, praça esquerda. Chegando aqui em mais uma praça de pedágio. Ele já tá batendo. Quatorze e cinquenta aqui, Deus abençoe.
Limite de município, Taquarivaí, Buri. Pessoal, estamos chegando em Capão Bonito. Chegando em Capão Bonito. Às 21h52. Campina do Monte Alegre, Ofuscar, Lagoa do Sino e Buri, saída pra direita. Bonito, meu povo, é o palco chegando. Chegando no final aí da SP258, rodovia Francisco Alves Negrão. Capão Bonito a 500 metros. Daqui pra frente agora, meu povo, é pista dupla. Final da rodovia a 1 quilômetro. Tapetininga, siga em frente. Capão Bonito, Guapiara e aí sair daqui para a direita. Fim da rodovia, 500 metros. Pessoal, bora encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos do canal. Rodovia Francisco Alves Negrão SP258 vai ficando no retrovisor.
Itapetininga para a esquerda, retorno para a direita. Em 300 metros, pegue a BR-373. Bora que bora, meu povo. SP-127. BR-373 por 63 quilômetros. Rodovia Professor Francisco da Silva Pontes, SP-127.